sacaneando o cachorro. Vem cá, filho. Vamos ali com o pai, vem. Vem cá. Vem, Tó. Tó. Vai lá, daqui a pouco eu volto. Deixa ele sair. Não adianta ir pegar ele. Ele vai morder. Você com a colher na mão, tu acha que ele vai botar a cara? Agora não dá, ué. Vamos lá na rua, velho. Vem. Vem com meu bequinho. Nossa, isso tá maluco? Acho que foi esse que ele comeu no chão. Ele virou a cabeça e ficou lá. Ah, gente, é ruim. Eu não sei nada. Yeah.
Oi? Tem alguma coisa que tá suja? Tá, só se tiver outra. Aí, tô tamanho aí, gente.
Ah, ah, ah.